Olá, meu irmão, minha irmã. Quinta-feira, 30 de janeiro, estamos na terceira semana do Tempo Comum. Eu quero convidar você para refletirmos o Evangelho de hoje e a você que me acompanha pelo YouTube. Se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa o seu joinha e o seu like, assim o canal cresce para mais pessoas, tá bom? O Evangelho de hoje se encontra para nós em Marcos, capítulo 4, versículos de 21 a 25, e diz assim: Naquele tempo, Jesus disse à multidão: Quem é que traz uma lâmpada para colocá-la debaixo de um caixote ou debaixo da cama? Ao contrário, não a coloca num candeeiro? Assim, tudo que está escondido deverá tornar-se manifesto e tudo que está em segredo deverá ser descoberto. Se alguém tem ouvidos para ouvir, ouça. Jesus dizia ainda: Prestai atenção no que ouvis. Com a mesma medida com que medirdes, também vós sereis medidos, e vos será dado ainda mais. Ao que tem alguma coisa, será dado ainda mais. Do que não tem, será tirado até mesmo o que ele tem. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje nos ajuda a entender algumas coisas muito práticas em relação à vida, em relação à fé. Esse trechinho do Evangelho de hoje, de São Marcos, são como que frases, entre aspas aqui, frases soltas de Jesus, né? Conselhos de Jesus para a vida que Marcos recolheu e que serve para nós, tudo dentro do quadro da fé. Então, primeira coisa, Jesus começa hoje com uma pergunta: quem é que traz uma lâmpada para colocar debaixo do caixote, né? Ou para colocar debaixo da cama? Ao contrário, não vai colocar no candeeiro, vai colocar no alto para brilhar. Essa lâmpada é a nossa fé. Essa lâmpada somos cada um de nós somos a luz do mundo. Portanto, nós não fomos feitos para ficarmos escondidos debaixo da cama ou sufocados debaixo de um caixote. Nós precisamos vencer aí o nosso medo de fazer a nossa luz brilhar, de fazermos a nossa luz iluminar. Deus coloca em nós a fé, Deus coloca em nós dons, carismas, Deus coloca em nós as verdades dele que a gente vai adquirindo através da leitura da palavra, da experiência da vida. E essa luz precisa brilhar, né? Essa luz precisa iluminar. Como nós ouvimos na liturgia do domingo passado, o povo que andava nas trevas viu uma grande luz. A luz precisa ser vista. Então, olha, quanta luz às vezes não existe em nós, mas nós temos vergonha, temos medo que seja, nos escondemos, porque a luz, ao mesmo tempo que faz bem, que é necessária e que nos olhos de alguns e na vida de alguns cai como um alívio, um socorro, também é verdade que essa luz muitas vezes incomoda quem está nas trevas e talvez queira lá ficar. Mas Jesus está dizendo: nós não podemos ficar escondidos debaixo da cama. Aí ele continua assim também: tudo que está escondido deverá tornar-se manifesto, tudo que está em segredo será descoberto. No primeiro momento a gente escuta esse versículo e a gente já leva para esse lado aqui, que é verdade também, né? Tudo que está escondido vai ser manifesto. Ou seja, não tem falcatrua, não tem pecado não confessado, não tem, né? Uma hora tudo aparece. Mas também a gente pode entender esse versículo na linha do que a gente estava conversando. Assim, tudo que está escondido deve se manifestar. A fé que está escondida, as virtudes que estão escondidas devem se manifestar. A santidade que às vezes está aqui escondida dentro de mim, chega uma hora ou outra que ela precisa se manifestar. Mas, entendendo também o que Jesus falou, olha quantos de nós, hein? Carregamos segredos, pecados nunca confessados, e tudo aquilo que não é confessado, né? Diz a sabedoria, está na mão do diabo. Mas tudo aquilo que é confessado, meu irmão, sai do poder do maligno. Olha, eu já vi isso, hein? Coisas do passado que vem à tona, porque não foram confessadas. O sacramento da confissão tem o poder de tirar o nosso passado da mão do diabo. O que está confessado não precisa ser manifestado para nos humilhar. Por isso o sacramento da confissão é tão importante para nós, ele cura tanto. Por isso também, para tantos de nós, o sacramento da confissão é tão difícil, parece tão pavoroso, porque é profundamente libertador. E aí Jesus vai dizer, como dizia em tantas vezes no seu ministério: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Ou seja, minha gente, Deus conta com a nossa boa vontade. A gente precisa abrir os ouvidos. Quem tem ouvidos para ouvir, que ouça. É como se Jesus estivesse dizendo: olha, eu não vou rachar a tua cabeça e enfiar aí dentro. Se você é capaz de entender, entenda, porque
Chega uma hora, queridos, que é com a gente a coisa, né? Deus já fez a parte dele. Deus já cooperou conosco, Deus já semeou em nós. Quem tem ouvidos, que ouça. E aí Jesus vai dizer, Jesus dizia ainda, prestai atenção no que ouvis. Ó, presta atenção no que você está escutando, né? Porque às vezes a gente escuta, mas não escuta, né? Entra num ouvido, sai pelo outro, sem antes iluminar a inteligência e abrasar o coração. Prestai atenção no que ouvis. Aí Jesus vai dar um bom conselho aqui, uma dica para a nossa vida prática uns com os outros. Olha lá. Com a mesma medida com que medirdes, também vós sereis medidos, e vos será dado ainda mais. Com a mesma medida, ou seja, a régua que eu uso para medir o outro, eu serei medido pela mesma régua. E aí Jesus diz, e vos será dado ainda mais. Portanto, se a minha régua de severidade, de julgamento, de punição, é uma réguinha estreita, essa réguinha estreita vai ser para mim também. Se a minha régua de caridade, de generosidade, de perdão, de bondade, de empatia, de caridade com o outro, também é uma régua curtinha, é um funilzinho, também vai ser através disso aí que vai voltar para mim, que vai vir para mim a mesma bondade, a mesma caridade, o mesmo perdão. Mas Jesus diz, e vos será dado ainda mais. Ou seja, se a minha régua é larga, se a minha medida para com os outros é larga, se a minha capacidade de compreensão, de paciência, de caminhada com o outro é larga, Deus usará de uma régua larga, onde cabe e passa muita misericórdia, muita bondade para mim mesmo. Então, olha lá, a medida que eu uso para o outro vai ser usada para mim. E aí Jesus vai dizer, então, sobretudo agora, em relação à fé, mas também a todas as coisas boas da vida. Olha, ao que tem alguma coisa, será dado ainda mais. Do que não tem, será tirado até mesmo o que ele tem. São Paulo vai dizer que a gente cresce na vida de fé em fé. Por isso, meus irmãos, a gente tem que pegar o que tem hoje dentro de nós, de fé, de santidade e também de coragem, de alegria, de otimismo, de saúde, seja lá o que for, porque olha o que disse Jesus, e colocar tudo isso em movimento. Ao que tem alguma coisa, será dado ainda mais. Né? Nós vamos progredindo em todas as áreas da nossa vida. Mas o que não tem, aquele que é tacanho, aquele que se apega no pouco, aquele que é medroso, aquele que não é generoso para com Deus, aquele que não tem, aquele que não reza e não quer rezar, aquele que não tem, será tirado até mesmo o pouquinho que tem. E na caminhada cristã, a gente vai percebendo isso, né? Por exemplo, numa paróquia a gente percebe muito isso. Aqueles que têm e que vão tendo cada vez mais fé, intimidade com Deus, maturidade, santidade, cura interior, tem e vai tendo cada vez mais. Mas a gente também percebe aqueles que já tinham um pouco, não fazem questão de ter muito, tendo e tendo cada vez menos. Isso cria às vezes até um distanciamento. Quantas vezes a gente não fez essa experiência na nossa vida, dentro da nossa família, num grupo de igreja? Todo mundo começa igual. É igual aquela corrida maratona de São Silvestre, né? Bota 5 mil pessoas para correr. Nos primeiros minutos é aquele bolo, tá todo mundo junto, né? Passa algum tempo, o pelotão da frente descola e vai lá para frente, não é isso? Na fé também é assim. Talvez você já viveu essa experiência em você mesmo, positivo ou negativamente. A gente começou, né? Todo mundo junto. Alguns hoje parece que estão tão lá na frente, progrediram tanto. Outros ficando cada vez mais para trás. Por isso, irmãos e irmãs, hoje sempre prestemos atenção como ouvimos a palavra de Deus e a sua riqueza, para que daquilo que temos possamos ter cada vez mais e fazer brilhar a nossa luz. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.